OneXBet. Desfrute de sensações incríveis. Uma torrente de emoções. O fluir da adrenalina. OneXBet. Apostas para todos os gostos. Utilize o código promocional e obtenha um bónus de 200% agora mesmo. Boa tarde, boa noite e bom dia, conforme hora e local que o Xana acompanha a transmissão direto do canal desportivo FUT 245 TV. A OS, Suma Custanoia, na digradação que não faz zona norte de Guiné-Bissau, região de Cajeu, concretamente na secção de Pulundo. E lá que não faz o trabalho, a OS, com o mister principal, 10 Lobos de Pulundo, e tratou de mister Malamini Cantedolé, que não vai para o PQL, para falar aquilo que tem a ver com preparativas, ou seja, trabalhos de pré-época sobre arranque de nova temporada 2021-2022. Boa tarde, mister. Boa tarde, senhor jornalista. Direto à FUT 245 TV. Não me estou falando primeiro. Como é que está no trabalho preparativa para essa nova época? Primeiramente, falo obrigado mais um vez pela oportunidade. Peço, inshallah, eu estou bem, muito bem. Porque nós começamos na pré-época dele, dia 9 de setembro. Nós começamos na pré-época. Então, até hoje, nós temos quase 99% no jogador. Temos já pernas para começar a nova época. O plantel está reunido para começar? Pensa, inshallah, nós, desde a primeira semana de treino, nós trabalhamos jogadores de Kumar. Se não trabalhar durante um mês, era suficiente para não conseguir. Então, penso de 9 até data presente, não esteja preparado para qualquer que seja a data que a Federação marca ou liga, não está na altura de jogar 90 minutos para cada partida. Mister, pelo ano passado, época passada, ele termina na 5ª posição com 13 pontos. O objetivo era permanência ou era a luta para título? Senhor jornalista, bom, campeonato da época passada, só que gente estudo sabia. A minha antes de começar a época, depois que o campeonato dividido para duas eram fala daí, nessa época uma equipa grande na caída de divisão. Para ver como é um campeonato muito difícil. Um campeonato que se buiar duas ou três vezes o nome já caminho de descida para a divisão. Mas, de lhe caminho desde cedo, enquanto eu jogo hoje com o Mar. A nossa Deus dá facilidade. É difícil que difícil. Não conta, né? Sempre estão aqui dois clubes que nunca deixam de divisão. Que cedo para o mundo com o esporte. E esse Deus bem dá facilidade. Não conseguir na época passada. Mister, pelo menos aqui sobre a terceira e primeira divisão, e mantê-la, qual é o segredo? Pensa, senhor jornalista, o segredo que a verdade do Kuma, o segredo e união, porque primeiro a equipa do Plundo é a equipa que é dominada para jovens, 99% de jogadores de 16, 17, 18 anos. Para outro lado, o Tadio B. Plundez, o fã desse clube, está preocupado de início até fim. E ele comanda essa união que está à volta desse. Acho que Deus, cada vez assim, está dando facilidade para não pensar mais na outra época para não jogar a Primeira Liga. Mister, apesar que Plundez não sofre gols, como é que está marcado? Pensa, senhor jornalista, é verdade de como na época passada Plundez. Resultado de 2-1 e 1-0, 2-1 e 1-0. Tudo jornadas que nós jogamos. Esse que é o resultado de época passada. Mas, e época passada, se não lembra também, por uma equipa que está goleando tantos, para ver o momento, não tem alguns atacantes que cada quem tem aquilo que ele podia. Não lembra de Marna, não lembra de Cuiate. Na era desse, tudo equipas de Guiné paga que goleadas. Então, mas na época passada, e tem um novo equipa, vamos poder falar para ver como
12 anos atrás já não perde 6 jogadores fundamentais nessa equipa. E faz com que a mim tenha que recorrer à base, sempre, preparar mais outros miúdos que 2 ou 3 anos, para bem conseguir mais ou menos, como é que não deve trabalhar para não até ganhar alguém, que facilidade 2 ou 3 gols. Então, e ele comanda na época passada, não tinha mais meninos a dominar. Ele sente que pressão tanto, dificuldade tanto, e o que dá responsabilidade de ele jogar jogo para um deles, tudo isso, mas tudo gente sabe. Para um dia que é parte do futebol de Guiné, só ganha, só ganha, só ganha. Então, o que o menino não pôde para jogar, 90 minutos para ele, está sente mais pesado. E ele, como na época passada, tem dificuldade no capítulo de finalização. Mas pensa, inshallah, nessa época, esses homens transformam em homens completos. Inshallah.